Fala, pessoal do YouTube. Hoje eu vou jogar 99. Hoje eu vou jogar 99 noites com minha irmã. Com minha irmã. Sim, minha irmã. 99 noites. Galera. E meu irmão tá aqui do lado pra ensinar a gente como jogar esse jogo. Tá. Primeiro tem que pegar madeira e bastante madeira. No máximo é melhor deixar no level máximo a fogueira pra vocês não se importar Quando mais. eu pegar madeira, eu vou pegar bandagens e coisas pra isso. Pega a madeira e vai colocando na fogueira. Vai colocando lá na... na... A primeira coisa que vocês podem fazer aqui no saco. Não, pega aí. Guardar. A muda também não precisar, né, galerinha? Pra gente plantar. Plantar, Bia. Pega aí, coleta aí. Segura. Pega. Segura na fogueira. Vai lá na Já fogueira. pegou madeira? Aqui, né? Primeiro fogo. Nossa, tô muito baixo. Ai, calma aí. Vai pegar mais madeira no level 2. Inclusive, eu queria falar pra você passar lá no canal do meu priminho pra ajudar o cara a ganhar 20 inscritos, né? Ele tem 4, né? Não, ele tem 7. Hoje ele... E também pra... E tu tem 60. Não, minha meta é 60, eu tô com 55. Júnior, como é que tem? Tá melhor que tu. Brava. Como é que tem, gente? Ok, vamos começar. Ó, pega aí a muda. Deixa aí. O nome dele Hoje não pega essa muda aí. Que Bia não sabe usar direito. Pega essa muda aí, a muda. Tá. A muda que Bia deixou aí. Ok. Ela não sabe plantar não. Cadê a muda que tu colocou, Bia? Eu tenho um aqui, se eu não me lembro. Tem uma muda aqui fora. Vou dar o meu melhor. Pega aí pra Júnior plantar. Tem uma muda aqui. Ok. Ali, Aqui eu tomo. Aqui. Ah, já plantou. aí a muda. Coloca. Ó, vou pôr comida aqui, ó. Não, Coloca aí. Aperta lá embaixo então. Eu vou Ah, pegar plantou. pé de... Eu vou pegar pé Não de plantou coelho. não. Gente, eu vou pegar pé de coelho. Será que tem que clicar Ó, no chão? eu vou aqui, ó, no máximo Pé de aqui. coelho pra eu pegar uma... Tem que ser o lugar certo pra plantar. A gente devia saber disso. Eu acho que tu Não, essa grandona não tem como tu pegar não. Ok? Temos que pegar madeira, Bia. No primeiro dia ele não A ataca. noite está por vir. A noite no primeiro dia é tranquilo, todo mundo sabe. Verdade. Mas eu vou dar uma dica. Nunca sai à noite em 99 noites. É o primeiro dia, então eu acho que vai ficar de boa, né, velho? Vai ficar de boa se você ficar na fogueira até o bicho vir. Porque quando o bicho vem, ele não vai poder mostrar. Não, 99 noites tá tranquilo. Pega a muda também que Agora vai no seguir. segundo não vai Tá ficar de boa. tranquilo, gente. Tá tranquilo. Só você tem que ter medo do bode. Ó. O bode. Os monstros não atacam. O bode atacou na primeira, na primeira noite, sabia? Não, eu vi um vídeo e ele só. Os monstros só atacam na segunda, tá viajando? Mas aquele bode é perigoso, Eu né? peguei bastante comida, viu, Júlio? Você tá com fome? Deixa eu ver, não. É o botão do meio. Ó, não é pra comer as comidas agora, não. Só se estiver morrendo de fome. Ó, aqui a gente tá protegido. Que barulho esquisito é esse? Barulho esquisito. Tu já plantou uma muda? Como é que planta? Hein? Tu quer aprender? Mas eu não tenho muda dessa. Vamos lá.
só queria pedir pra deixar o like pra me ajudar aí, mano. Eu quero pegar muito pé de Não é coelho. fácil isso aí, YouTube. É o Júnior, sonho. eu quero pegar. Aqui, muda. Onde tu achou, mano? Aqui, Como sabe, é o sonho de todo mundo ter um canal, mas pra ter um canal, pelo menos. Como é que planta a muda aqui? Pra ter um canal primeiro, eu tô pra começar um canal, tem Júnior, como é que que ter planta? pelo menos Como é que planta? grana. E é uma coisa que eu não tenho. Não, pera. Bota de novo. Ai, Também tem que ter bastante equipamento, outra coisa que eu não tenho. Então se inscreve na porcaria do meu canal pra me ajudar. Que aí fica muito legal. Vamos lá? Pula. Tem que ser em um lugar específico. deixa aí. Ok? Pé de coelho, eu não sei. Eu vou pegar pé de coelho. Olha, vou pegar pé de coelho. Coisa aqui. Eu quero saber. Só sei que eu O vou. coelho é um maldito mesmo, porque ele corre e você tem que ir atrás. Ó, a fogueira tá no máximo. Não, Ó, chegou no máximo e agora tá no level 3. Bora. Eu tenho que levar isso pelo menos no level 5. Ó, tu cuida da. Mano, eu não peguei pé de coelho até agora. Esse coelhinho, ele não Ó, tá me tu dando cuida pé de das comida. comidas que eu cuido de pegar madeira. Olha o pior que eu lembro de um dia de 99 noites. Mais um dia normal eu ia jogar com dia. E de repente fui matar um bocado de coelho, ganhei um bocado de pé. Pena que no dia eu não sabia o que era pra fazer com pé de coelho. Mano, Eu ainda ganhei um monte no dia. É mesmo? eu vou cuidar só da Ficou comida. decepcionado, né, velho? Não, eu não liguei como eu disse. Mas agora que eu descobri que o pé de coelho serve pra trocar. Júnior, Aí eu tu fiquei cuida feliz. eu cuido da comida, viu? Ó. E se tiver alguma bandagem, não é pra usar, não é pra pegar, viu? Senão a gente perde tudo. Eu vou plantar cenoura mesmo. Olha, tem um pé de cenoura aqui, o que eu faço com ela? Planta. Não, tem um pé aqui de cenoura, um pé gigante. Não, é de flor. Tem comida aqui. Peraí. Noite está se aproximando. A noite está se aproximando. Segunda noite. Melhor ficar PV, viu? Vou pegar um pouquinho de comida aqui. O que acontece frita cenoura? Segunda Nada. noite. Meu Deus, de noite. Vou comer. Vocês precisam de Não. comida. Não, Júnior, não tô comendo tudo, velho. Eu tô pegando um montão de comida pra gente sobreviver quando tiver com fome. E tu tá comendo. Mano, eu peguei um montão de comida, tu vai comer tudo. Não, eu tô plantando aqui umas árvores perto de casa. Há uma muda aqui, ó. 2 mudas aqui. Pra gente quebrar quando tiver. Aqui, ó, mais uma muda. Vou deixar. Aí, rapaz. Ó, vou deixar aqui. Não, aqui, ó. Aqui, ali, uma muda. Ó. 2 mudas. Vai achando folha, bota a mão aqui, viu? Como é que planta? Deixa eu ver. Ai, não. Ai, foi. Entendi como é que se faz. Lá. Já tá chegando no final desse vídeo. Sabe? Ó, tem que aumentar. Toma uma muda aqui, ó. Eu não quero muito. Eu Planta, quero. vai plantando. Eu não achei pé de coelho até agora, eu matei um montão de bicho. Vai pra lá, cara. Ai, cadê Matou o esse pé. coelho? Eu vi tu não matou nem simples. Aqui, Não, ó, olha coelho. aqui o tanto de carne de coelho que eu peguei. Olha.
É, mas é pra guardar. Amanheceu. Chininho, é pra guardar comida, viu? Não é pra ficar comendo. É, come como a barra. Bia, tu precisa Pega comer. mais madeira, pega Bia, mais tu madeira. precisa comer, tua barrinha de fome tá baixa. E tu perde vida. E tu. A minha tá alta ainda. E vocês vão precisar de bandagem caso alguém morrer, viu? É, E boa bandagem dica. só se acha em baú. Boa dica. Ou seja, que Bia é aqui.